esse momento da gente aqui é um momento de pensar o que, que a gente viu a ser, que é tão importante para a gente ir a ser, o que é tão importante, né? A gente refletir sobre isso. A liberdade ela não é uma coisa dada, a liberdade é conquistada. E a nossa liberdade a gente conquista por várias formas. Uma delas é conhecendo nossa história. Como foi nossa história, onde a gente veio, quem somos nós. É uma forma de conquistar a liberdade, de saber quem somos nós para que a gente saiba o que é a liberdade para nós. E outra forma também de liberdade é o conhecimento. É adquirir conhecimento. Então, a gente vai estar na sociedade que é muita disputa. E o jogo é feito para a gente ficar aí fora. Por isso que é importante ver outro, na escola. É importante porque uma coisa está ligada à outra. Senão a gente vai deixar que outras pessoas ocupem o lugar da capoeira, o lugar da cultura negra, o lugar da cultura indígena, o lugar da resistência dos seus povos. Então é importante que a gente se dedique na escola, viu, Marvelão? É muito importante. E o Duda e Cauane, é muito importante que Rodrigo, que é uma querida, Caleb, como é que é o Caleb na escola? Alguém sabe se ele está.